O professor é um profissional fundamental para o desenvolvimento de uma nação. São os professores que alfabetizam nossas crianças e transmitem informações e conhecimentos fundamentais para o desenvolvimento dos nossos jovens. José, como é o dia a dia do professor na sala de aula? Para mim é muito gratificante o dia a dia do professor. Lidar com criança é muito gostoso, porque cada dia que a gente ensina, a gente aprende mais um pouco. As crianças são tão inteligentes, criativos. Para mim é muito gostoso passar o dia com criança. Os professores também atuam na motivação para os estudos, no desenvolvimento de habilidades e na transmissão de valores sociais positivos e saudáveis. Hoje é um dia especial para todos nós professores, né? E eu gostaria sim de parabenizá-los todos pela essa luta árdua. É uma profissão árdua, a gente sabe disso. Somos formadores de opiniões em busca do conhecimento. Todos os dias estamos mediando conhecimento com os nossos alunos. E eu gostaria de dizer a todos os professores que, apesar das dificuldades, dos obstáculos que a gente enfrenta, que a gente continue com esta força de coragem que a gente tem, com a vontade que a gente tem de fazer o melhor, de lutar, de buscar uma educação de qualidade cada dia no nosso município. E eu gostaria de parabenizar, porque os professores é cada um de nós que fazemos a diferença na nossa sala de aula. Então, parabéns a todos os professores. Sim, o que você acha assim dos professores? Que eles são legais, eles ficam sempre perto da gente para eles ensinar a gente bem, para a gente aprender. Aí eu queria agradecer pelas minhas duas professoras, que uma professora não está aqui porque agora ela trabalha em Vargem Grande, e eu quero dar um dia dos professores para todos os professores. É que eu gosto muito da minha professora, ela ensine mais anos e que ela tenha mais vida por esses tempos, porque ela é uma excelente professora e eu gostei muito dela. E eu digo um parabéns para só ela e não só como ela, mas para todas. E parabéns a todos os professores.